O acusado pela morte de André Ferron, de 27 anos, se apresentou na delegacia de Marmeleiro na manhã de ontem. Altair Castanha de Almeida, de 46 anos, estava acompanhado do advogado e confessou ter matado o rapaz com um tiro de espingarda calibre 16 na última sexta-feira. Na ocasião, André acompanhava o tio Darcy Nunes de Freitas numa tentativa de desfazer a venda das terras da família, localizadas na Linha Esperança, em Renascença. A arma usada no crime foi entregue ao delegado Marcos Pestano, que coordena as investigações para ser encaminhada à perícia da criminalística. Como se apresentou após passado o período do flagrante, Altair foi liberado depois de prestar depoimento e deve aguardar pela decisão da justiça em liberdade.